viagem toda e não acertei, tô ferrada. Acertou, é aqui. É aqui. É. E aí? Tudo bom. Oi, você me conhece? Não. Não? Não. Não conhece não? Não. Quer conhecer? É bom. E eu tô vendo. É bom. Então, essa é a sua irmã, a caçula. Alexandrina ou Rita? Alexandrina. Alexandrina? É. Essa não mesmo. Não parece não. Mas por que você não lembra quando era quando era? Eu acho que eu nem lembro dele, assim. É, porque eu fui pra casa da Moreira, eu tinha 3 anos. Ela ainda ia mamando bico, ela levou foi 2 bicos no pescoço. Ai, que horror. Por isso que eu fiquei com a boca grande. Era muito golosa. Cadê as meninas? E eu vim aqui pra Nova Soura pra fazer uma filmagem quando eu saí. Quando eu era pequena. Pequena, já cresci. Pequena até hoje ainda. É, eu perdi a seção de vocês, como diz a história. É. Tá. Pra mim não era não, Alexandrinha. É, porque eu fui muito pequena, né? Eu fui lá pra Zé Moreira. Pode fechar? Hum? O portão ficou aberto. Fecha. Eu fui lá muito pequena. E depois que eu fui, que eu cresci, nunca mais eu vi ele. Nunca mais? Nunca mais. A última vez que você viu foi antes de ir pra São Paulo? Eu acho que nem quando eu fui pra São Paulo eu não vi. Não vi. É, a vida dele era na roça, trabalhando. É que ele trabalhava muito na roça e eu não tinha tempo de ver. E ele não, era muito difícil ir lá no Zé Moreira, não era? É. É, e ele trabalhou lá, ele trabalhou muito com o Zé Moreira, não foi? Foi criado, foi mais Zé Moreira. É, foi mais Zé Moreira. É. Oi, abre aí a porta aí, ó. Foi mais Zé Moreira. Oi. E ele lembra o pai. Eu ainda lembro assim. Você lembra a feição do seu pai? Lembro. Lembra? É. Tu ainda tem as fotos dele? Isso que eu ia perguntar. Pai? Sim? Não, nada. De mãe? Não ficou com a carteira, não. De mãe também não tem? Não, de mãe não tem, ninguém tem. Ai, tuas tias aí. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Essa é a menina de Zezé? Oi, bom dia. Não, quero ser filmada não, seu pai. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Ela também é tua tia. É, minha filha. Deus me ajude. Então, daí a gente foi. Aí eu fui. Mas eu lembrava assim. Eu digo assim, mas eu tenho outro irmão. E o João, que a gente foi lá na casa dele. Quando da outra vez que a gente veio. E a gente sempre eu perguntei pra você, mas daí é que... Dizendo, não tá, tá na roça trabalhando, não tá na roça trabalhando. Eu agora, depois que a mulher faltou, não fui mais na roça. Não foi mais? Não, só tive lá uma vez, quem vai é o menino. Mas tem a roça, é, mas você não ia lá, você tem uma roça sua. Aí daí você nunca mais foi. Seu Ramiro é mais velho é, de todos os irmãos? É o primeiro, então? Era ele e a finada Maria. Eu acho que a finada Maria foi o primeiro, não foi? Não, mas era o finado Motinha. Ah, era mesmo. Já morreu dois? Já. É, porra. Morreu dois, não. 3 com o zoinho também. Foi. É, também. Foi. Também. A sua idade qual é, seu Ramiro? 46. Oh. 76. Nasceu em 46, né? Foi. 76. Você já tá com 76? Fez o zoinho. Tá moço ainda. É, moço, hein? Pra nada. Já tá aposentado? Ah, ia dar agora. Aposentei. Conseguiu? Cedo. A vida inteira sua foi na roça, então? É. Quem trabalha na roça, acho que aposenta, é melhor pra aposentar, né? Diz que é. Nem sempre. Não é a papelada que, tá, que tem que providenciar antes, é uma burocracia desgraçada. Você tem 3-4 vezes pra poder conseguir. Arrumar testemunha, não é? É mas a roça sendo da pessoa já é. Diz que é mais fácil, né? De que dos outros. É. A pessoa ter os ímpar da terra e paga direitinho, é mais fácil. Fui me aposentar em Alagoinhas. Ah, tá. Mesmo morando aqui, vai pra Lagoinha. Aqui não tinha INSS na época. Eu, pela roça ser dos outros, eu não demorei nada. Eu e Antônio, não demorei nada. Não? Você deu sorte? Foi. Mas você aposentou aqui mesmo? Foi, lá no Pombal. Ah, tá. Mas os dois é aposentado? É. Ah, tá. Bom. Pensei que não podia também. Não. Pode. Ah, tá.
Seu Ramiro, não reconheceu a Alexandrina, né? Mas não. Que memória que o senhor tem dela a última vez? Rapaz, era uma flamenga. O que é uma flamenga? Uma magrelinha? Era magrela. Magrela. Era. É por isso ela que... Ela era menina. O que é essa menina aí? Você mora onde? Em São José dos Campos. São Paulo. São Paulo, São Paulo, Porque um dia desse me telefonou uma menina tua. É a Ivana. Eu perguntei, mas ela disse, não é a Alexandrina, não. É a Fia. É a Ivana. A Ivana, porque ela não trabalha, daí ela fuça em um, fuça em outro, e liga pra um, e liga pra outro. Aí, ela vive assim, liga pra ela povo. Liga de vez em quando pra mim. Cadê tua mãe? Já veio? Já, acho que vai dormir. Eu vim no mercado comprar um negócio pra tomar café. Ah. Tava dormindo. Pois é, é assim, minha. Menino. Um caso sério. Quem que disse que eu fui lá no Didi, a Rita telefonou também. Disse que era quem tava chegando aqui, era a Rita e... É, a Rita só veio se vender a casa. É, ela tá com a casa, ela pôs a casa dela pra vender e pra vir embora. Diz ela que vem embora pra cá. Mas só que tá um pouco difícil de vender. É. Tá complicado, minha gente. É, o dinheiro tá curto. É, nossa, mas sério. Mas então quer dizer que Rita quer voltar. Rita a Rita quer vir se embora, quer vir embora pra cá. Porque o marido tá doente. É, porque o marido tá doente. Daí ela quer vir embora pra quê? Pra, São... pra Nova Soura. Eu tô achando que é pra São José. Daí ela quer vir embora pra cá, mas tá difícil de vender a casa lá. Seu Ramiro, qual era o trabalho que o senhor fazia na roça? O tipo de trabalho? O trabalho era plantar mandioca, fazer farinha. Era esses tipos de capim, serviço. Capim, feijão, milho. É, capim, feijão, milho. Quando criava eu podia. Né? Trabalhou quantos anos com Zé Moreira? Rapaz, Zé Moreira, eu acho que... Se criou. Foi criado quase lá mesmo. Trabalhando lá. Chegamos lá, eu tinha quanto? Eu tinha quase uns 10 anos. Olha. Cabo de 4 anos, pai... A minha Dedé? É. Brigou mais ele e no fim nós tornamos voltar pro Iauí. Mas chegamos aí, o negócio estava ruim, então nós voltar para a Serrinha de novo. Quando chegou lá, não deu certo, o pai foi para o Reconco, lá adoeceu. E aí agora, quando pensamos que não, o pai chegou em casa, disse, lá não deu certo para mim, que eu deu esse negócio do tal Cezão. E esse povo mais velho era difícil em doutor. É só o povo mais velho, gatinho. Ah, vamos eu conversar também. Mais tarde? Não, eu não gosto conversa? Também, não. Mas hoje em dia mas é mais fácil. Ele já se torna com o povo mais velho. É, esse, esse é. Povo... Eu não gosto também de médico. Ele vai levar aí a notória. Aí agora... Eu não gosto também não, minha filha. Só nós... Pai disse, eu não vou ficar aqui. Mais de 50 anos sem fazer um exame. Disse, fazer eu exame um dia desse. Vou pra Nova Soura de novo. Aí agora eu digo, bom, se o senhor vai para Nova Soura, eu não vou ficar. Eu era o mais velho, eu digo, eu não vou ficar aqui. Ele disse, mas não dá para você ir, você vai caminhando? Eu digo, vou. Aí agora, viemos dormir na casa do tio Dé. No como é que você chama, meu Deus, lugar? No, tem um nome aí. Bom Sucesso? Não. Cajueiro Redondo? Não, é... É uma pedra do coxo? Ela lembra do era um nome, lugar não. Aí, tinha um lugar. Mas a mãe falava de tudo. Que na Pedra do Coxo que morava era nós. Nós é quem morava na Pedra do Coxo. É vocês que eu mesmo sou daqui. Lá de Biritinga pra lá, ou de Teofilanda pra lá, era onde a gente ia fazer a feira, era em Teofilanda, né? Uhum. Aí, então, eu digo, eu vou também. Ele disse, então nós vamos dormir na casa de Dé. E de lá, 3 horas, nós sai. Aí, oxê, rapaz, viemos dormir na casa do tio Dé, chegamos lá, passamos a noite. Quando foi 3 horas da madrugada, nós viajamos. Toquemos a perna no mundo, lá pra cá. Mas ele toda a vida foi caçador de espingarda. Ele quer? Aí vira com a espingarda, que é com lá, matando um anambu, uma coisa. Eu sei que quando nós chegamos aí no estado, nós viemos pro estado. Quando chegamos aí, a nossa avó morava aí, Maria Bispa. Morava no estado, mal finado de morte. Aí nós chegamos e fiquemos aí, no estado. Nesse tempo era Luiz Saldanha que tomava conta daí do estado. Para arranjar serviço para um, tinha que tirar outro. Aí o pai disse, não, aí não dá. Disse, o que é que eu vou fazer aqui? Aí o senhor tocou o pau
na caatinga, matando caça e vendendo lá mesmo, no estado. Eu sei que com 15 dias ele fez o dinheiro. Disse, eu vou buscar o resto do povo pra cá. Aí o Xenso tocou-se. Foi mais, até mais um tio nosso, o Tonzinho, o final Tonzinho. Uhum. Aí agora, chegou lá, pegou o povo e despocambou lá pra cá. Eu sei que quando chegou aí, ele ficou sempre caçando e vendendo as caças pra nos sustentar. Aí um dia tio Mário chegou, disse, Augusto, Zé Moreira tá com vontade de rodar o campo de cinzal. Você quer ir? Ele disse, bom, se você achar uma boca, eu vou mais você. Aí eu sei, tio Mário veio com uns dois dias ou três, tio Mário mandou recado que era pra vir. O pai veio, chegou aí, começou a trabalhar. E eu fiquei, Luiz, carregando leite. Carregando leite de Luiz, ainda. Aí pai chegou aí, não sei como foi, conversando com Zé Moreira. Zé Moreira disse, oxe, eu arranjo a casa aqui pra vocês. Aí pai disse, arranjo. Oxe. Pai tocou o pé pra trás, foi buscar a família. E trouxe pra o tema aí. Ainda moramos em Zé Moreira 10 anos. Oi? Por cabo de 10 anos aí, agora nós não queríamos mais obedecer ele. Aí agora ele disse, Augusto, como é que nós faz? Nós vamos, os meninos não querem mais me obedecer e eu preciso de botar outro aí. O pai disse, não, por causa disso não, eu desocupo sua casa e você bota. Eu já tinha comprado essa rocinha lá, onde hoje eu moro. Aí agora se mudando pra lá. Mas lá começou a encrenca com mãe. E não sei no como pessoal, foi. Tá. Não sei como foi. Lá se desmantelaram todos os dois. E um foi pra um canto, outro foi pra outro. Ele pegou a Margarida de Neném de Vitor. Aí se picou, foi pro Araci, eu acho, sei lá. Foi pro Araci, e aí mãe ficou aí, Zé Moreira. Ela não... Ele me vendeu a roça. Nessa ocasião foi o meio tempo que eu tinha me casado. Peguei, fui plantar, plantei Zé Moreira no Carrapato. E aí agora juntemos o feijãozinho que bati lá, vendi e paguei. Uma parte aí eu fiquei devendo outra. Aí, oxe, foi o tempo que ele viajou pra lá. Eu fui e chamei mãe para ir morar lá, mas eu fizemos lá uma paiosca lá, ela passou lá uns tempos. Aí depois ela tinha uns porcos, aí criava em Zé Moreira, vendeu os porcos e comprou outra casinha lá pro lado de Leodoro, aquele lado de lá. Lá na Cascaeira. Sim. Aí foi o meio tempo que... Não sei o que foi que deu na cabeça dela, Zóinho meteu na cabeça dela, ela vendeu e aí... Foi depois que Carmo bateu nela, que ela adoeceu e aí agora nós cuidamos dela aí, depois ela tornou a piorar de novo e aí Zóinho aproveitou e veio buscar, levou pra lá e lá mesmo ela se acabou. Foi. E você, Alexandrina, você não tinha imagem do seu irmão? Não, eu nunca esqueci deles, assim. Mas você lembrava da feição dele? Eu lembrava. Mas era outra também, né? Não, faz tempo. Faz não tempo. Não mudou muito, não. Não? Mas não mudou muito, não, não. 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 Eu lembrava. O irmão parece mais dele, parece mais. Ele só é mesmo... Ele parece com o João, só que o João é nonico. João é que é tamanho de pai. É. Mas eu não esqueci. Pai só era assim, forte, né? Era mais agora, forte. Agora Ramiro era do tamanho do avô, do pai de pai. Porque era alto? Era alto. Ah, tá. Era um negão reptado. Então foi quem era ali, tudo bem alta. Os olhos de pai também. Chamava Zé Alumínio. Ah, era? Mas, Zé Alumínio. Eu falei com você, Zé Alumínio. Mas era apelido, Alumínio era nome mesmo? O nome dele era José. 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 Aí botaram. Amanso. É José Amanso. O nome dele era José Amanso do Santo. Pois é, botaram o Zé Alumínio. Zé Alumínio porque ele era preto.
O seu Ramiro, e o senhor que conviveu mais com o seu pai e com a sua mãe, o que, que o senhor guarda deles, assim, que o senhor aprendeu, tanto com o pai como com a mãe? Bom, eu guardo os momentos difíceis que nós passamos, porque passamos não foi pouco. Foi, né? Passamos. O olho dele é castanho. Foi difícil mesmo, porque a gente, quando veio para Zé Moreira, não tinha nada. E quando eu comecei a trabalhar na enxadeta, ia para a roça com o quê? Com a mão cheia de farinha, um ovo de uma galinha, né? E aí, eu nunca me esqueci disso. E que é como diz, na época que nós estamos hoje, naquela época que nós estávamos, nós passávamos necessidade, não pegava no dos outros. E hoje em dia muitos estão aí ganhando do governo, uhum, e fazendo o que está fazendo hoje em dia, né? É. Viu? Porque... Mas não é que nós não peguemos, né? Não, graças a Deus. Graças a Deus. E hoje em dia muitos estão aí, não faz nada e é comendo e... E nós não peguemos nossos filhos, graças a Deus, dos outros. Não pega dá respeito. Também, é. A memória do meu pai nunca saiu de mim, não. Eu ainda cheguei a cuidar dele um pouco lá, não. Ele foi para Salgadalha. Ele veio falecer aqui, mas nós... Foi para aqui, morou com essa mulher lá no... Diz que tem um, nós temos um irmão lá no Araci, agora nem eu conheço, porque... Eu não conheço agora, ele... porque já está com muitos anos, eu não sei, eu não conheço. Ele esteve aqui quando... Eu vi ele desse tamanho assim, olha. Pois é, foi o tamanho que eu vi também. Porque, é como diz, ele veio para aqui... Ele chamava era de tia. Veio interessado na aposentadoria do velho, né? Uhum. Foi a minha irmãozinha que trouxe. Foi, aí eu passei pro nome dele, que ele era de menor mesmo. E passei e disse para cá, olha, não vi mais. Nunca mais você viu? Não. Ah. A mãe dele era uma cabocla, era. E ele era também. Olha. É. Uhum. O seu Ramiro, e religião? O seu pai e a sua mãe deram alguma religião para o senhor? Bom, a religião que eles me deram é a mesma que nós temos. Que é como diz... A Igreja Católica. É a Igreja Católica, que nós sempre vai, quando a vez tem tempo. Né? Dá certo. E dá certo. Uhum. Mas, como diz, nós estamos católicos, todo mundo. Não, porque essa irmã aqui, ela falou que ela vai no candomblé. Bom, no candomblé... Não, agora eu vou. Tá. E a mulher dele ia? Ia. Ia também, mas... A sua esposa, isso. É. Uhum. Mas vai. E a mulher dele? Eu nunca me importei com isso, não. Só não se importava com não, isso? Não, não importava com isso, não. Mas o pai e mãe ia, não ia? Seu pai e sua mãe? Bom, às vezes ia. Também. Ia. É, porque Didi me falou que é a mesma que ela tem hoje, né? Então, acho que ela se identificou mais com uma e o senhor com outra, não foi isso? É, porque eles... Eles não iam, eles não acompanhavam a pai para essas casas. Vira aí, vai. Ela não quer aparecer. É, ele não acompanhava a pai para essas casas. Ele não acompanhava, né? Não. Não. Mas a gente... Uns é de um jeito, outros é de outro, sim, né? Ainda bem, né? É, uns é de um jeito, outros é de outro. Uhum. E aí a gente, pai, arrumou a casa desse homem lá. E aí era pra eu levava. Eu mesmo não sei como foi que aconteceu pelas primeiras vezes. Que foi pra onde ele me levou e foi aonde eu me criei, foi andando na casa desse homem. Sim. Aí foi quando o homem adoeceu, morreu. Aí nós já se mudamos para casa de outros. Aqui acolá, nós andávamos, mas minha mãe... Mas você não já tentou largar? Aí foi quando a minha mãe morreu, aí eu fiquei aqui, e aí vim me parar na casa desse homem lá que eu tava falando, que chama Gracino, né? Certo. E aí agora foi aonde o velho Gracino morreu, eu não sei, eu não me lembro quantos anos é que tem. Acho que deve ter já uns 8 anos, por aí, que ele morreu. E aí agora eu fiquei sempre doente, aí pedi a um primo que eu tenho ali para ele me levar numa casa. Aí ele foi e me levou na casa desse homem onde eu tô. Mas pelo gosto da família não era para eu ir, mas eu vou. Uhum. Eu vou porque quem está se sentindo mal é eu, né?
Às vezes, se eu vou para a casa do médico, se eu vou lá pro médico, o médico me dá remédio de uma coisa, mas não me dá de outra que eu estiver sentindo. E aí eu tenho que me virar, eu não vou morrer. Não quero morrer. Eu não quero morrer, né? E aí eu vou para outras casas, eu me dou bem, aí eu quero ficar, né? Só que a família sempre fica me tirando de lado. Mas no dia que eu amanheço arrupiada, só Deus com gancho, Santo Antônio com garrão. Beleza. Ah, pois é. Vou botar pra eles aí. Mais dos. O povo de Ana Pote mesmo. Tá. A família da gente vai nascendo, crescendo. Pois é, o povo. Aquele que tem a memória de ficar, mas o pai e a mãe fica. Aquele que não tem, já se esprana pelo mundo. É. O que quer voltar pra trás pra viver os pais, volta. O que não quer, não volta. É. E é assim desse jeito. É. É. São seis homens. É seis? Seis e duas mulheres. Duas? É, ainda morreu, seis, morreu três. Oito filhos. É. Seu Ramiro nunca teve vontade de ir para São Paulo? Não. Nunca? Nunca. Esse nunca viajou? Nunca viajei. Daqui só tive aonde? Tive em... Só na Bahia e Sergipe mesmo. É. Sergipe? Fui até Nossa Senhora das Candeias, tive lá uma vez. E Alagoinhas, já fui trabalhar por lá. E daqui é só Banzaê. Só esse lugar. Só esse lugar. Só esse lugar. Bom Jesus da Lapa? Não. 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 Fui só em Banzaê mesmo, de Banzaê pra cá. E escola? O senhor frequentou escola alguma? E eu frequentei uma escola. Na escola, mas era de noite, já foi agora depois de casado. Mobral. É. Ah, já é de adulto, então. O projeto Topa que a gente ficava insistindo pra ele. Foi só a escola que eu. Vou ainda aprender a escrever o nome mal escrito, mas dava pra conseguir ler. Não aprendi nada. Aprendi nada. A escola legítima era o Cabo da Enxada. Ah, era, com certeza. A escola legítima era o Cabo da Enxada. Puxando cobra pros pés. Então, é a família toda, que eu também não aprendi muito. Pois é. Mas você escreve? Escrevo um pouco. Às vezes ela lê. Às vezes eu leio, mas é que eu não gosto criada, mas a gente. Pois é, mas ainda sabe. E lá em Zé Moreira não tinha tempo também. Eu fui criada lá, não tinha tempo. Hã? Não sei nada. Nem tempo nem oportunidade. Então, você estava indo para lá para trabalhar. Para trabalhar. Então, quando ia para a escola, ainda ia fazer arte ainda, obrigada. Menino, imagina. É. Nossa, é complicado. Ah, eu dou risada até hoje da doideira que eu fazia na escola. É assim mesmo. A sua saúde, seu Ramiro, como é hoje? Não, hoje já não tenho mais saúde que já tive, não. É, pai, mas não tá tão ruim, não. Tem muitos pior. A única coisa que você se queixa é só das varizes, das pernas e do negócio das mãos. Mas eu nunca tinha ido em doutor. Eu fui em doutor. Quando a gente morava lá em cima, eu tirei um bicho de porco, o bicho entrou no meu pé e eu tirei e vinha me pra uma festa aqui. Caçou o sapato? Aí caçei sapato, quando cheguei aí botei pra morrer. Aí agora foi que, nesse tempo nem doutor aqui não tinha. Assunto que quem me deu uma injeção. Era de 15 em 15. Era, quem me deu uma injeção foi Zé Enfermeiro. Tá. O Zé Enfermeiro vai tinha aí. Era o pai de Deus. Pois é, então foi ele que me deu o remédio. Disse, não fique mais aqui, demore um pouco e vá-se embora descansar. Aí eu fui. Quando já saímos daqui, já perto do dia amanhecer, chegamos lá umas 3 horas já, umas 3 para 4 horas. E aí agora fui dormir, também não tive mais. Aí depois tornei tirar outro bicho de porco, tornei ir para o hospital de novo. Eu sei que foi os doutores que eu tive. Agora é que estou indo, porque não tem jeito mesmo. Porque quando eu botar água do Zé Moreira subindo em banheiro, aí rendeu essa veia dessa perna aí. Ela agora deu para inchar. Eu deu pra inchar e me atacar. As varizes. É. E dói. Dói. É tanto que tá me dando um fogo nos pés. Eu também tô assim com esse fogo. Tá assim. Aí eu... Diz que é a tomação.
Eu venho mas, pra... Eu não sei o que homem não tinha, mas agora tá tendo. É. Tomação. É. Tomação, eu ando calçada assim, mas eu tenho que tirar a sandália do pé pra descansar assim, que é um fogo que dá... E se assim. Você pôr no chão, não melhora assim? No chão. Um pouquinho. Pra esfriar? É. Tomação não, isso é, diz que é a menopausa. Ah, eu sei, aquela que é mais... Entendi. É, diz que o homem tem andropausa. Não, mas dá também no homem. Dá. Menopausa? Não, é do, só que do homem chama andropausa. Andropausa. Só que é a mesma coisa. Ah, pois tá. É, dá um é fogo menopausa, quente. É, diz que é. É, esfria, mulher, esfria. Tá dando meus pés e subiu pra bunda, como diz a história. Subiu mesmo. Oxe. Ainda tô, ainda não tô bom não. Eu tô tomando remédio lá com o doutor lá em Pombal. Ele passou já um bocado de remédio, mas ainda não tô bom não. De vez eu em quando me dá. Esse fogo aqui só de vez em quando me dá aquela quentura, dá nos pés e dá vai na bunda. Vai tomando as cadeiras. É, vai tomando as cadeiras, com certeza. Não, mas as pernas duas estavam inchadas, estavam enormes e o foi só o que amenizou foi bastante. Só que depois que ele foi no médico, depois que eu fui no médico, foi só tá, o que a gente tá indo para Pombal direto para passar ele no médico. Mas ver. É o negócio da quintura. Matora, que às vezes não quer ir, aí pega a força e vai. Mas enquanto tá vivo tem que se cuidar. Tem que se cuidar. Eu já falei isso pra ele. Tem que se cuidar. Mas eu queria fazer uma foto dos três irmãos, ficava bonito, né? É. Aí eu dava um jeito de fazer chegar e eu podia... Você tem o WhatsApp, não? Tem. Tá, daí eu mando pra vocês. Uhum, é. Vamos lá fora? Que tem mais luz, porque aqui é escuro. É, dentro de casa é complicado. Tá meio pai escuro. Pai ainda fica aqui dentro sem abrir a janela. Eu já falei pra abrir a janela, pai. É. Eu chego aqui, eu saio... Não, que eu chego aqui, eu saio abrindo tudo, mas ele deixa tudo fechado. Aqui, se os três ficarem aqui nessa parede, é bonito. Aí, pai, não sai mais as luzes. Vai os três. Muito pouco, não sai mais as luzes. Que nem eu. Olha pra câmera, Alexandrina. É. Ramiro no meio? Não, Ramiro no meio? Vai ficar no meio? É, faz... Mas ó, encosta mais ali pra ficar bonito aqui. É, mas... Eu fico estranho. E eu não gosto mesmo de tirar foto. Não gosta de tirar foto? Não, mas agora já... Não, mas tá bonito os três juntos. Olha, posso pedir pra vocês se abraçarem? Três irmãos? Vai ficar muito... Ah, agora sim. Agora ficou bonito, legal. Muito lindo, muito lindo. Gente, obrigado. Olha, gente, esses são meus dois irmãos, que vocês dizem, cadê os irmãos da Alexandrina? Então, olha, a Alexandrina agora tem irmão. Agora tá, tem. Tá mostrando pra vocês que tem irmão. É, né? Falta ainda, falta dois ainda. É, mas é porque dois. Os dois moram longe. Mora longe. É. Então, gente... Um mora em São José, eu vou descobrir onde é que ela mora. Nós vamos lá atrás da Rita, mas, né? Tu tá morando lá em Pombal. Em Pombal, não? É, eu acho que é em Pombal mesmo, aí do lado de Pombal. É. Uhum. Tá bom, gente? Você me falou que disse que era lá em Pombal. Beleza? Tá bom. Então tá, tchau. Chico não sabe o que é pote. Não. Não, eu não sei. Eu nasci em outro planeta. Chico não sabe o que é pote. Ó, gente, pote é um de barro que antigamente não tinha geladeira, né? Uhum. Daí a gente bebia água daqui. Então mostre como que faz. Aqui. Pode beber? Pode. Não tem veneno? Não, é onde eu bebo. Eu, olha aqui, eu ó. Não posso beber de água gelada. Olha aqui, tá vendo ah, como que legal. É? Ó. Olha aí, ó. Facão aí, legal. Ó, oh, isso aqui é a água do pote, gente. Ó. Oh. Tá fresquinha? E a água do pote salvia. Água do pote é melhor do que da geladeira, viu, gente? Eu tenho pote por causa da... Eu não gosto de água gelada. Eu também não tomo, não. Tá vendo? Eu bebo da torneira. Eu não... Agora os meninos, as meninas acostumaram. Vamos botar um pote. Meninos acostumaram, bebe... Tem um facão, eu corto.
É que nem. Paloma? Oi. Cadê a faca? Não precisa descascar, não. É só tirar a parte de cima e colocar a faca dentro. É. É, porque. Ah, ela vai fazer? É. Eu só tirei. Vamos, vamos. Tecnologia de Nova Sori. Olha a mão, eu e já eu. Aqui no canal, eu que não, não, é que eu. Corto eu também estranho. Ia descascar, não, coisa. Não, eu descasco. Aí. Não, a gente tira esse com lá. Com a faca, tu faz? É, a Paloma faz assim. Olha aqui o fumo, pra Ramiro fumar. É, mas esse diabo aí eu compro do. Rapaz, tá com cheiro ruim esse troço, viu? O quê? Esse fumo. Eu compro três cordas, mas. Na hora que tá queimando, tá com cheiro ruim, viu? Não vendeu? Não tava aí? Não, tá com comprei cheiro. Comprei desse aí. Na hora que tá queimando. Ah, na hora que tá queimando. Comprei desse aí. É, porque é bambá. É, não. Eu acho que sim. Bambá é bambá. Ruim dos infernos, isso aí. Vou espirrar. Bambá é outra folha. É o fumo que é fraco. Ah, tá. Chama bambá. Ah. Mas, ô Paloma, você tá conseguindo fazer isso porque o coco tá novinho, né? É. Só dá pra fazer com coco verde. É. Porque na fábrica a gente faz isso pra extrair a água de coco. Ah, então é processo semi-industrial. É, mas já tá duro aqui dentro. Aí eu coisava com a cabeça. Vai descascar a cabeça do coco. Eu comprei uma chácara e agora eu plantei já dois pezinhos de coco. Eu também sou apaixonada por coco assim na. O Vandinho não vem aqui assim não, ué? Vandinho não tava na festa. Ei, rapaz, ele já tá duro aqui. Se pegar ele e bater no chão assim, isso, dá uma enfiada e bate no chão, isso. Olha a mão. Não, não vai. Nem assim não vai. Não vai que ele já tá duro. A casca já tá muito dura. Tem facão? Ô pai, pega o facão aí que o coco já tá muito duro aqui. Na rua. Pai, pega o facão aí que o coco já tá muito duro. É não foi, não. Não era pra ter rompido, mas tá duro pra caramba. É. Eu descasquei muito o coco lá no meu cunhado. A Rita me chama neném, né? É. Oh. É porque já a gente chama. A doença de vocês de chamar o povo por outro nome. Que eu, meu nome é Paloma, sempre me chamaram de Paulinho aqui dentro, né? Mas é. Meu irmão tem uns 3 ou 4 nomes. Ah. É, porque quando a gente era pequena, a mãe botava nós pra tomar a benção a ele. A Rita já toma a benção a ele aí, né? Toma tá bem? Sim, é. Toma a benção a João. Depois toma. Olha, ele descasca assim. É. Não. Também o facão dele é bom. Uma pedra lá embaixo. Uma pedra de amor ao vazão. Esse nem é meu, não é. Ele come pimenta? Não, nós tomávamos a benção de noite a mãe, aí ele vivia assim, e a minha? Oh. E aí nós viemos, então ficamos tomando a benção a ele, só que eu era só descarada. Eu... era uns quartos com um canto, era uns quartos com um canto, outros quartos da outra, aí é. A família não pode, não pode ficar junto. E aí, desembarcaram no mundo. Olha os meus aí como estão. É. Mas basta tudo pelo mundo. É assim mesmo. Tem a cantiga aí. Não tem a cantiga de quando já cresce. Tudo quer... assim arrodeada, né? Eu tenho quatro filhos. De quando cresce quer voar. Elas moram tudo lá em São José, em bairros diferentes. Os meus mas só voou três. Mas são final de semana. Assim, final de semana, né? Às vezes meu aniversário, quando ela dá noite, aí junta aquele monte de baiano, fala tudo igual, tudo na mesma hora, assim, que é uma zoada. Misericórdia, mas é massa. É, mas é da hora, assim. Elas vão lá pra casa. As netas, vai dois netos pequenininhos. Já deu pra ir? Dois pequenininhos que eu tenho, agora o Murilo. Ah, não ia com a faca nunca, não né? Não ia. O Murilo e o Benjamin. Por isso que a faca ela ficou presa aí, é madeira já, né? Ela já é tá com a fibra bem linda. O menino de Bel me chama de mãe. E ela chama Ramiro de pai, ó, tá vendo? É, mas não tem nada dentro. Não tem água. Ixi, tá sem. Não, mas é porque fez um buraco só, né? É, porque é um. É, veja que a carne fechado. Do corpo tapa o suspiro. Ah, tem um pouquinho. Tem, não tem muita também, porque os cocos também é pequeno. Olha, os cagão já vem cagar, ó. Os cagão? Ah, socorro. Ah, mas é gostoso, porque é diverso. É.
qualquer coisa outra, me dê. Tem com quem conversar. É, tem as galinhas pra divertir, pra dar comida. Aí, deixa eu ver. Agora eu queria que barrer, viu? Ele não tem que barrar, não. Só essa menina. É galinha, barra. Eu varro. Tô por isso, eu varro. Pode deixar que eu vá. Eu varro, rapaz. Mais, rapaz. Não, mais, rapaz. Não. Fica aqui que eu vou cortar aqui. Não pata, não. Vai quebrar o chão, hein? Hã? Vai quebrar o chão. Não, tá quebrando o corpo. Quebra aí, quebra o chão, se bater aí. Bate na pedra lá embaixo. Ou ela vai cair, tomara que tu não caia aqui. Não tô afim de fazer a vida cacetada, não. É. Difícil é subir. Você tem quantos anos? É, tá com quantos anos? 60, minha filha. 60 e não levanta mais. Eu levanto sim. É que eu tava fazendo resenha hoje com a mãe aqui. Nas minhas contas, a cidade já tava fazendo 79 anos. Mas todo ano a conversa é 75. Eu posso estar igual a Tiana, eu não sobe dos 40 nunca. Todo ano ela faz aniversário, você pergunta quantos anos você tem, ela diz que tem 40. Não. Não muda, não. Ana, acho que ela tá não, mas. Ou 50 e pouco, já. Vai não te falar que ela tem essa idade, não. Ela fala mas que sair ela dos 30. É porque ela não quer dizer a idade dela. Vocês não querem? Mãe não quer sair dos 30. Tendo 36. Vocês não querem? Eu não. Não. Olha o tamanho do coco, meu Deus. É pequeno o coquinho. Come, Ramiro. Eu mesmo não tô com. Vocês vão querer água? Ah, água? Deixa eu pegar o coco. Não. Água eu quero. Todo mundo quer, né? É. Alexandre, me vê mais um pedaço desse coco. O coco eu não quero, não. Tá muito bom. Bom minha mão já minha barriga pode doer e é pior. A mesma barriga doer. É.